Nimrod vai voltar. Só que não vai se chamar Nimrod, vai ser o anticristo. E toda a Torre de Babel já está sendo construída de novo. O homem quer ter uma cultura independente de Deus, totalmente dependente da tecnologia e da manipulação genética. E as ideologias hoje já estão estabelecendo, irmãos, a base para a vinda do anticristo. Se o Senhor permitir, daqui a pouco eu vou falar um pouco sobre isso. A igreja precisa se levantar. Nós não podemos ficar passivos. Infelizmente, a lavagem cerebral está correndo todos os dias. A marca da besta está sendo colocada. Ah, mas irmão Ezra, a marca da besta não é um chip? Eu não estou dizendo que não é. O chip é o de menos. Mas para mim, a marca da besta já está sendo colocada. Deuteronômio 6 fala que nós devemos falar a palavra de Deus ao deitarmos, ao nos levantarmos, de pé, andando, sentado. E tem que pular a palavra, colocar essa palavra de Deus atada na nossa mão e atada na nossa testa, com o frontal entre os olhos. É na testa e na mão. Quer dizer o quê? Deus quer que você e eu pensemos como Ele pensa. Deus quer que você, a mão representa a ação que você faz. Deus quer que você faça a vontade dEle, o que Ele quer. O anticristo quer tirar a palavra de Deus da nossa testa e colocar suas ideologias aqui, para você pensar como o mundo pensa. Como é que você pensa hoje? Você pensa como o mundo pensa? Você concorda com uma dessas ideologias? Você concorda com a maneira como a sociedade se comporta? Você aprova? Você pode dizer, não, eu não aprovo não. Mas o fato de você assistir novela mostra que você aprova. E você manda uma mensagem subliminar para sua filha. Você assiste novela lá. E sua filha, ah, mamãe está gostando. Então vou aprender. Daí ela aprende tudo aquilo. Então a lavagem cerebral está correndo. Ocorrendo onde? Eu já vou adiantar, irmãos. Hoje, o meio de comunicação é a mídia. É tudo áudio ou vídeo. Videoclips, YouTube, Netflix, tudo televisão, tudo digital. Na igreja, graças ao Senhor, nós estamos usando isso em prol do Evangelho do Reino. Mas hoje, o que? A maneira de se comunicar com jovens, com essa nova geração, é tudo touch, tudo tela, telinha, telão. Os irmãos perguntaram para mim, irmão Ezra, você vai projetar algum slide? Eu disse, não, eu quero projetar os slides diretamente dos telões dos corações. Hoje é tudo mídia. O anticristo vai usar mídia. Um WhatsApp, um vídeo, e o mundo inteiro vai estar dominado. E agora eu vou falar o outro lado. Em detrimento de quê? Da leitura. Ninguém mais lê hoje. O Brasil já não lia. Dos países do mundo é o país que menos lia. Hoje vai ler, está lendo menos ainda. É por isso, queridos irmãos, eu estou desesperado. O programa Livro na minha mão. Eu oro ao Senhor para que você faça adesão a esse plano. E você, sua família, sua igreja, tome uma decisão diante do Senhor. Eu vou ler mais. Por quê? Porque quando você lê, você ativa o córtex frontal da sua cabeça. E é aqui que a palavra de Deus vai estar impressa aqui. Você não lê, essa parte do cérebro fica desativada. Essa parte do cérebro que traz para você a convicção, a identidade, a análise, o discernimento, morre. Daí você assiste um vídeo e você já acredita, porque você não tem mais a capacidade de analisar. Você não tem mais convicção. Você virou uma Maria, vai com as outras. É isso que o anticristo quer. O anticristo quer um exército de Maria, vai com as outras. É por isso que nós trabalhando com jovens.
Mas a nossa preocupação hoje não é só os jovens, são as crianças. Por isso eu estou desesperado. Tem vários irmãos cooperadores desesperados de falar mais para os pais. Os pais têm que entrar em cena, têm que entrar em campo. Não é só depender da reunião de crianças, reunião de jovens, de adolescentes. Os pais têm que entrar em campo, fazer a sua parte de imunizar os seus filhos com a palavra de Deus. Ler a Bíblia com os filhos, ler os livros com os filhos, ler o livro de história com os filhos. Não necessariamente todos os livros têm que ser cristãos, mas os livros com cunho moral, ler as historinhas para o seu filho adquirir o gosto pela leitura, e quando ele crescer, se tornar um adolescente, ele vai ser um devorador de livros, e ele vai estar seguro, porque ele vai ler os livros que vão salvá-lo. Paulo falou para Timóteo, desde a infância, conhece as sagradas letras, que te fazem sábio para a salvação. Valorize os livros que nós temos, valorize o jornal Árvore da Vida, valorize o livro da editora, valorize o alimento diário. Leiam, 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 leiam! Ative o seu córtex frontal de novo, reative, tenha discernimento, tenha convicção do que você crê, de onde você está, tenha percepção das coisas, tenha discernimento, não se deixe impressionar só com vídeos. Quando você lê, você tem imaginação, você imagina, você forma opiniões. É isso que nós precisamos da igreja. Nós precisamos de irmãos e irmãs, jovens e idosos, todos com convicção de que eu sou um filho de Deus. Eu estou na igreja. Eu estou sendo salvo pela sua vida. O anticristo quer colocar a marca dele para você pensar como todo mundo pensa. E colocar a marca na sua mão para você fazer como todo mundo faz. E o grande argumento das crianças, dos adolescentes e jovens é: papai, mamãe, todo mundo faz. Quando eu era jovem, eu também falava para minha mãe. Minha mãe era muito dura comigo. Então eu falava: mas os filhos do vizinho fazem. Daí minha mãe falou: eles não são meu filho, você é meu filho. Nós somos filhos de Deus. Louvado seja o Senhor.